Presente. José Ricardo David de Oliveira, presente. Rafael Gonçalves dos Santos. Presente. Tiago Ribeiro de Souza. Presente. Roselino Alves de Souza. Presente. Ailton Filete Gouveia. João Batista Fresque. Presente. Havendo o número regimental sobre a proteção de Deus, iniciemos os nossos trabalhos nessa Casa de Leis, onde ouviremos um trecho bíblico feito pelo vereador José Ricardo. O versículo da palavra do Senhor está registrado, livro de Eclesiastes, capítulo 7, verso 19 e versículo de número 20. Assim diz a palavra do Senhor: a sabedoria fortalece o sábio, mais do que a voz de 10 governadores que haja na cidade. Na verdade, não há homem justo sobre a terra, que faça bem e nunca peque. Amém? Amém. Agora passaremos à execução do hino nacional brasileiro. Em pauta demos a ata da 9ª reunião ordinária. Não havendo impugnações, foi considerada aprovada independentemente de votação. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura
dos ofícios e de outros documentos encaminhados e recebidos por essa Casa de Leis. Ofício número 36 de 2024, Flórida Paulista, 28 de maio de 2024. Excelentíssimo senhor prefeito, pelo presente estamos encaminhando a Vossa Excelência cópias das indicações de números 27 de 2024, de autoria do vereador Tiago Ribeiro de Souza, e número 29 de 2024, de autoria do vereador José Ricardo David Oliveira, número 30, de autoria da vereadora Priscila Lima dos Santos Palomares, e número 31, de autoria do vereador Rafael Gonçalves dos Santos. Estima e distinta consideração. Atenciosamente, Rafael Gonçalves dos Santos, presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício de número 37/2024, Flórida Paulista, São Paulo, 28 de maio de 2024. Excelentíssimo senhor prefeito, por meio do presente ofício encaminhamos a Vossa Excelência cópias dos requerimentos apresentados e aprovados nos termos regimentais durante a reunião ordinária realizada no dia 28/5/2024. Quais sejam requerimentos de número 26/24, número 27/24 e número 28/24, de autoria dos vereadores José Ricardo de Oliveira e Rafael Gonçalves dos Santos, bem como o requerimento de número 29/24, de autoria do vereador Tiago Ribeiro, requerendo as informações ali descritas, consoante consta nos documentos em anexo. Sem mais, apresentamos nossos protestos de elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Rafael Gonçalves dos Santos, presidente da Câmara Municipal, ao excelentíssimo senhor Wilson Froio Júnior, prefeito municipal de Flórida Paulista. Ofício número 38 de 2024. Excelentíssimo senhor prefeito, pelo presente estamos encaminhando a Vossa Excelência a seguinte indicação verbal, apresentada na reunião ordinária realizada no dia 27/5/2024 pelo vereador Tiago Ribeiro de Souza, qual seja, que seja disponibilizado atendimento médico aos moradores do bairro Indaiado ou API naquela local, por pelo menos 3 vezes na semana. Sem mais, apresentamos nosso protesto de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Rafael Gonçalves dos Santos, presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 7 de 2024, encaminha resposta a requerimento. Senhor presidente, ao cumprimentá-lo cordialmente, vimos através deste encaminhar resposta ao requerimento número 22 de 2024. Conforme solicitado por esta Igreja Câmara Municipal, a autoria do excelentíssimo vereador José Ricardo David Oliveira, na qual solicita cópia dos documentos correlatos à reforma do ginásio de esporte Valdenir Ferrarese. Após análise do presente requerimento, o município informa que, conforme solicitação referente ao requerimento supracitado, encontra-se anexada às documentações solicitadas de forma no pendrive fornecido pela E-Câmara, sendo que o time para informar, colhemos a oportunidade para externar a nossa mais elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Wilson Froy Júnior, prefeito municipal, Denise Laviane Vieira, secretária de Patrimônio, Compras e Licitação. Ofício número 08/2024, assunto encaminha resposta a requerimento. Senhor presidente, ao cumprimentá-lo cordialmente, vimos através desse encaminhar resposta ao requerimento de número 021/2024, conforme solicitado pela Secretaria de Câmara Municipal, de autoria do excelentíssimo vereador Rafael Gonçalves Santos, no qual solicita documentação relativa às contratações realizadas nos empenhos enumerados no requerimento. O município informa que, conforme solicitação referente ao requerimento supracitado, encontram-se anexadas cópias das documentações solicitadas, sendo o que tínhamos para informar, colhemos a oportunidade para externar a nossa mais elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Wilson Froy Júnior, prefeito municipal, Denise Laviane Vieira, secretário de Patrimônio, Compras e Licitação. Ofício número 88 de 2024, assunto, encaminha resposta ao requerimento. Senhor presidente, ao cumprimentá-lo cordialmente, vimos através desse encaminhar resposta ao requerimento número 25, conforme solicitado por esta Igreja Câmara Municipal, de autoria do excelentíssimo vereador José Ricardo David Oliveira, para que informe se existem estudos em andamento visando a instalação de ar-condicionado nos veículos municipais utilizados para fins de transporte de estudantes escolar.
Após análise no presente requerimento, o município informa que entrou em contato com a Secretaria de Educação para as devidas informações e respeito do questionamento, encontrando-se anexada a resposta do setor competente. Sendo o que tínhamos para informar, colhemos a oportunidade para externar nossa mais elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Wilson Froio Júnior, Prefeito Municipal. Flórida Paulista, 5 de julho de 2024. Assunto encaminha resposta a requerimento. Senhor Presidente, ao cumprimentá-lo cordialmente, vimos através de se encaminhar a resposta do requerimento 23 de 2024, conforme solicitado pela Egrégia Câmara Municipal, de autoria do excelentíssimo vereador José Ricardo David de Oliveira, no qual solicita esclarecimentos a respeito da iluminação viária do bairro Atlântida. Informa que o trecho que está em destaque na cor azul e em destaque na cor vermelha, antes do documento em anexo, são trecho de responsabilidade da empresa Eixo. Sendo o que tínhamos para informar, colhemos a oportunidade para externar a nossa mais elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Nádia Regina Mendes Leocádio, secretária de Administração. A Sua Excelência, o senhor Rafael Gonçalves dos Santos, presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 89, do ano de 2024. Assunto encaminha resposta a requerimento. Senhor Presidente, ao cumprimentá-lo cordialmente, vimos através deste encaminhar a resposta ao requerimento número 24, conforme solicitado por esta Egrégia Câmara Municipal, na qual solicita informações na forma que segue. Em resposta, informamos que a quilometragem do veículo de placa CZA3992, Renavan 00957732120, está atualmente com 195.028 quilômetros rodados. O município informa que o veículo está à disposição das secretarias do município. Informamos que, solicitado, encontram-se anexadas cópias da ficha de controle do uso de automóvel e, em resposta, informamos que estão anexadas cópias do registro de pagamentos relativo ao uso do dispositivo sem parar em relação ao período questionado, sendo o que tínhamos para informar, colhemos a oportunidade para externar nossa mais elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Wilson Froio Júnior, Prefeito Municipal. Faremos a leitura da indicação. Indicação número 32/2024. Indico nos termos regimentais ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, após consulta aos órgãos de controle de trânsito do âmbito municipal, que determine ao setor competente para colocar obstáculo de trânsito lombada na rua Lucas Pegoraro, altura do número 873, nesta cidade, a fim de propiciar segurança aos transeuntes, principalmente às crianças que por ali se locomovem. Sala das sessões, 10 de junho de 2024, Priscila dos Santos Palomares, vereadora, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Justificativa. O presente pedido se faz necessário, haja vista, que deve ser classificado como reinteração, pois a via é por demais estreita e em declive, propiciando comprometimento da segurança aos transeuntes e demais usuários da via. Ademais, trata-se de uma reivindicação de longa data e de toda a população daquela área da cidade, representada pela líder comunitária Amanda de Brito Alencar, que incansavelmente luta para a concretização dos almejos dos comunas. A indicação será encaminhada ao chefe do Executivo para as devidas providências. Passaremos nesse instante à leitura do requerimento e da moção de aplausos. Audor do plenário da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo, requerimento número 30/2024. Requeiro, nos termos do artigo 105, inciso 6º do Regimento Interno dessa Casa de Leis, que seja oficiado ao chefe do Executivo que informe qual foi o custo total da revitalização da grama no prédio público que abriga o Centro Lazer, bem como envie a documentação correlata, processo de licitação ou dispensa, contrato com a empresa responsável, notas fiscais, etc. Sala das Sessões, 10 de junho de 2024, Roselino Alves de Souza, vereador. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão.
Aprovado. Será encaminhado à autoridade competente. Passaremos nesse instante a leitura do requerimento, da moção, né? A leitura da moção, desculpa. Moção de aplausos número 3, de 10 de junho de 2024. Moção de aplausos ao Dr. Francisco Tustumi. A Câmara Municipal de Flórida Paulista apresenta moção de aplausos ao floridense Dr. Francisco Tustumi, cirurgião gastrointestinal, formado em medicina pela Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, USP 2012, mestre em ciências e gastroenterologia pela Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, USP 2018, doutor em ciências em gastroenterologia pela Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, USP 2021. Pela conquista do prestigiado Prêmio Internacional Underwater Master Education, sendo o primeiro brasileiro a alcançar tal feito. Diante do exposto, requeremos, após a aprovação pelo douto plenário, seja encaminhado a presente moção ao homenageado. Sala das sessões, 10 de junho de 2024, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Coloco referida moção de aplauso em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado, será encaminhado à autoridade competente. Esgotada a matéria dessa fase, deixamos a palavra livre para quem quiser fazer o uso da mesma. Com a palavra, o vereador Gato do Ovo. É o nome político dele. Boa noite a todos, boa noite presidente, nobres vereadores, a toda a nossa população floridense, que Deus abençoe a cada um nesse momento, nesse dia, nessa noite tão abençoada, mais uma sessão, onde a gente vai fazendo uso da nossa tribuna e levando algumas situações ao conhecimento da nossa população. Hoje aqui, presidente e demais vereadores, estou usando aqui a tribuna para me vir falar um pouco da situação que eu deparei, já alguns dias venho os cobrando e mais uma vez esse vereador está até cansado de cobrar, mas é o meu dever, não vou parar de cobrar enquanto não for resolvido a situação. Há um tempo foi repassado uma verba para a troca do gramado ali do centro de lazer. E hoje eu me deparo com o estado daquela grama, onde a gente foi realizado esse fim de semana um nosso juninão, certo? É uma situação que sempre foi feita, a gente fica feliz pela realização do juninão. Só que eu gostaria que as pessoas responsáveis, que eles tivessem um pouco de consideração pelo dinheiro público que é gastado. Está aqui, ó, o jornal está mostrando a situação do nosso gramado. Ali foi verba, não foi do vereador, foi verba da população. É um descaso, não é só com esse vereador, é um descaso com a população. Então eu gostaria de ser o prefeito, o secretário de esporte, as pessoas responsáveis, tomassem um pouco, né, e de providência ao tipo do gramado onde vocês realizaram a festa ontem. Eu quero deixar aqui bem claro, não sou contra a festa, não estou criticando a questão da festa. Poderia esperar essa grama brotar, ter feito em outro local, porque ali é um dinheiro público. E hoje eu vim aqui, o demais vereador, vim até com a cor da camisa meio parecida, que eu pedi para plantar grama, eles plantaram terra. Então eu fico pensando assim, isso é um descaso. E fica os esportistas,
os esportistas para dizer que o secretário, as pessoas gostam de esporte, a situação que está o nosso gramado. Ali foi verba do povo floridense. Não foi do bolso de secretário, do bolso de prefeito, do bolso desse vereador. Então eu acho assim que eles deveriam pensar um pouco nos esportistas e não deixar para o segundo plano. Eu quero que fique bem claro aqui, não sou contra a festa, tem que fazer mesmo, e tem que fazer até mais festa. Só que eu acho que poderia ter feito lá no... que nem o nosso nobre vereador sempre bateu, foi gasto. Nós temos um clube de rodeio lá que poderia ter feito essa festa lá e não aqui para acabar de estragar a nossa grama, certo? E eu tive passando também, presidente, coisa que o senhor sempre vem falando, que uma verba também que foi gasto plantando grama, eu vi plantando colonhão lá. Lá no em cima do pontilhão. Também eu passei lá um abandono. Porque eles ponharam lá luz de LED embaixo do pontilhão, ficou bacana, ficou bonito. Só que em cima eles esqueceram de cuidar. Então eu acho que a população só olha para baixo, não olha para cima. Então eu fico aqui com vocês, quando vocês gastaram lá também acho que quase 12 mil reais, isso aí foi dinheiro da população. Não foi dinheiro da secretaria, do secretário, de algum, foi dinheiro da população, dos impostos que a população paga. Então isso aí, seu prefeito, o secretariado, isso é um descaso com o dinheiro público. Então quando vocês investirem um dinheiro em alguma situação, tenta cuidar, não deixa a água levar embora não, que a população paga os seus impostos para que o seu dinheiro seja bem aplicado. Então eu fico aqui muito chateado por eu fazer parte também do esporte, e eu fico aqui e quero falar para os esportistas. E eu vou estar apoiando nas redes sociais isso aí, arde-se quem arder. Vou apoiar no Facebook, onde eu precisar apoio eu vou pôr, porque o meu trabalho está sendo feito. E se for possível, eu vou trocar a ideia com o Diego no jornal, vou pagar uma matéria para apoiar lá, uma parte lá, para mostrar a situação do estado, a situação que está essa grama aqui. Tá? Pagar uma primeira na página, assim, para todo mundo ver. Porque a gente não quer aqui discutir, não quer bater em secretário, não quer bater em prefeito. Só que eu acho que eles acham que a gente é bobo. Eles acham que a gente é bobo. Nossa aí, ó. Isso aí para mim é um descaso. Isso aí a turma fica gato. E aquele pasto lá, vai ficar pronto quando a grama? Porque aquilo lá não é pasto, aquilo lá é um campo de areia. Isso aqui é um campo de areia que está sendo aí, ó. Então isso aí parece que quando eles pegam no pé do vereador, parece que eles estão achando que está judiando o vereador. Não está não, está judiando da população. Então, seu prefeito, conversa com o seu secretário, conversa com as pessoas responsáveis. E o que o senhor for fazer de benfeitoria ali, não é para o vereador gato, não. É para a população, para os amantes do esporte. Então, fica aqui a minha... Fiquei chateado, não contra... Eu quero que fique bem claro aqui. Para amanhã, ninguém não vim falar, o gato é contra a festa. Jamais. Ali foi maravilhosa a festa, foi bonita. As entidades que teve lá conseguiu ganhar um dinheirinho para ajudar. Só que eles têm que pensar, quando for fazer alguma coisa, entre em contato com a Câmara, porque nem sequer eles mandaram o convite para a Câmara, como que ia ser, como que não ia ser. Então eu acho que vocês têm que ter um pouco mais respeito com essa Casa de Lei, seu prefeito. Boa noite a todos. As palavras do vereador ficarão constando em ata. A palavra continua livre para quem quiser fazer o uso. Com a palavra, o vereador João Catenga. Boa noite a todos, senhor presidente, demais vereador, vereadora Priscila, pessoal aqui da Folha Regional, nossa secretária Marli, pessoal que ouve a gente em casa, uma boa noite. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por essa festa. Também acho, gato, concordo com você. Falta um tratamento ali, falta pôr uma irrigação, alguma coisa desse tipo, porque está chovendo pouco. Se tivesse irrigado desde o início, estaria em outra situação. Que não está se jogando água, não está se fazendo nada, e a seca que a gente se encontra aqui nessa região nossa aqui, fica difícil uma grama pegar. Eu não culpo o empresário, que nem... Lá em cima do pontilhão, foi plantada a grama lá, foi gastado o dinheiro. O empresário que plantou a grama lá, ele plantou. O que está faltando lá é cuidar. Foi plantada, depois não cuidou mais, está lá daquele jeito. Então, o empresário que plantou não é o culpado de estar na situação que está. Igual aqui no Centro de Lazer também, o empresário que pegou a grama para plantar, ele não é o culpado. Ele fez o serviço dele, só que depois precisava dar uma manutenção não foi feita. Então,
Quero deixar claro isso aí, que concordo com tudo que você está falando. Precisa de uma manutenção ali, sim. Primeiramente, gente, eu quero agradecer todo o pessoal que ajudou a nossa casa de apoio de Jaú com doação de bolo. A gente ganhou bastante bolo. Aonde que eu entrei e pedi bolo, eu fui bem recebido, todo mundo doou bolo. Eu quero agradecer aqui, não vou agradecer nome por nome, porque foi muitos bolos que a gente ganhou, graças a Deus. E aí a gente montou a barraca lá, minha esposa aqui tomou conta da barraca, junto com o meu sobrinho Christian, a Natália, a esposa dele, minha sobrinha, a dona Antônia, minha sogra, minha esposa e minha irmã Sirlene, que chegou um pouquinho mais tarde lá, também ajudou. Então eu quero agradecer eles de coração também por ter trabalhado voluntariamente lá. A gente, minha esposa pôs os bolos lá, o que, que a gente pensou? A gente pensou em tanto, como foi tudo doado, a gente não pensou tanto em sim, ganhar, sim, fazer um grande faturamento, a gente pensou mais em atender a população de Flórida Paulista. Então lá foi vendido bolo em vários preços, várias maneiras, bolo foi vendido mais caro, bolo foi vendido baratinho, que todo tipo de população de Flórida, desde a mais carente como a mais, mais privilegiada, pôde comer do bolo da Casa de Apoio de Jaú. Então a gente pensou em atender todo tipo de população. Não que um pai, uma mãe com a criança chegasse ali para ver os bolos e não tivesse condições de comprar os bolos, um pedaço de bolo que sequer para matar à vontade, porque o bolo estava muito caro. Então a gente pensou muito nisso, em atender a população. Então a gente pôs um preço acessível que todo mundo pôde comprar o bolo e comer. Entendeu? Então a gente já fez o balancete, a gente arrecadou R$ 1.330 para a Casa de Jaú. Então a gente tivemos um lucro livre de R$ 1.330. Então a gente vai estudar junto com outras pessoas também que ajudam a casa o que vai ser feito com esse dinheiro. Tá bom? Aí vou falar da festa. Que festa maravilhosa. Foi uma festa muito bonita, muitas barracas, beneficente, todo mundo trabalhando dentro da barraca com maior felicidade, todo mundo voluntário trabalhando na barraca com maior felicidade. Uma coisa muito bonita de se ver. A população abraçou, deu muita gente, foi gostoso de trabalhar, um povo bom, não teve uma ocorrência sequer, graças a Deus. Então foi uma bela de uma festa. Às vezes a pessoa se questiona em termos de banda. Ah, precisava trazer uma dupla, precisava ser o quê? Trouxeram uma banda. Brasil 2000, belíssimo show. Um pessoal carismático. Cantou mais de 3 horas que 4 horas de show. E foi carismático, chamou o pessoal para dançar no palco. As crianças subiu no palco para dançar junto com as baralinas, com os baralinos. Cantaram junto, um pessoal carismático, fez a festa, todo mundo se divertiu. Então, às vezes, a gente tem que pensar direito. Às vezes, contrata uma dupla aí, vem aí, canta 1h30, 1h40, vai embora, tchau, um abraço. E leva 20 vezes mais o valor do que uma banda dessa aí cobra e fez um belíssimo show dentro de Flórida Paulista. As escolas participou com as quadrilhas. Eu quero dar os parabéns ao Chapecó, que soube fazer uma apresentação, belíssima apresentação, fez do evento ficar mais bonito ainda que a apresentação que ele fez, por escola, todo mundo ele apresentando, deu um valor maior no nosso show, na nossa festa junina. Parabéns, Chapecó, deixar os parabéns também para o Luizinho, secretário, e para o prefeito, que não mediu esforço para fazer essa festa. Prefeito, precisava fazer mais festa desse tipo. Aniversário da cidade, final de ano, fazer umas 4, 5 festas por ano desse tipo. Não fica caro e a população precisa. O que não pode, eu já conversei até com o vereador Tiago, é aparecer uma pessoa para vender um brinquedinho lá fora ou dentro do recinto e um brinquedinho que você compra no bazar aí por 10, 15 reais, 5 reais, ele vender por 50, 70 reais. Isso daí dentro de Flórida do Paulista não pode acontecer. Isso aí eu já vi com o prefeito ontem, o Thiago veio comentar comigo. Eu também concordo, não pode acontecer. A próxima festa, a gente vai ter um cuidado
Nós, vereadores, eu peço que todos os vereadores se ajuntem para a gente ter um cuidado, que se alguma pessoa vai pôr um brinquedo para vender dentro do Forte Paulista, que seja taxado um valor máximo aí de 20, 25 reais, não passar disso. Se o pai vem com a criança para uma festa dessa, um pai carente, que não tenha condições, vem e traz aí um dinheiro para poder tomar um refrigerante, uma cerveja, comer uma pizza, um espetinho de carne, aí a criança se depara com um brinquedo, o cara me cobra 50, 60 reais de um brinquedo, ele já quebra o pai no meio já, na entrada da festa. Então, esse tipo de cuidado, eu acho que a gente não deveria nem ter esse tipo de barraca na nossa festa. Não deveria nem ter. Eu acho que a gente tem que banir esse tipo de barraca na nossa festa. As festas têm que ser, as barracas têm de ser da comunidade, das entidades, todo mundo fez preço bom, todo mundo fez preço acessível, todo mundo participou. Você vê que acabou as coisas de todo mundo. Todo mundo conseguiu vender tudo que colocou lá. Então, quer dizer, aí a pessoa fala assim, mas não pode acabar. Gente, tem que acabar. Porque se você põe 500 pizzas lá, e vendeu tudo, aquela 500 pizzas vai ter um lucro. Agora, se você põe 800 e venda 600 e sobra 200, aquelas 200 vai comer o lucro daquelas 600 que você pôs. Então, a festa é feita calculada no que você vai lucrar. Então, não critica porque acabou as coisas. Tem que dar graças a Deus que todo mundo aproveitou, todo mundo se alimentou, todo mundo bebeu e acabou. Isso foi ótimo. Então, quero deixar os parabéns aqui para a festa junina, ao prefeito, à primeira-dama, que deu a oportunidade da gente pôr ao bolo lá para a Casa de Apoio de Jaú. Muito obrigado. Agradeço a tudo, uma boa noite a todos, que Deus abençoe a todo mundo. As palavras do vereador ficarão constando em ata. A palavra continua livre para quem quiser fazer o uso. Com a palavra, o vereador Ricardo. Mais uma vez, para cumprimentar a população que está nos acompanhando através da transmissão da TV Folha Regional, o senhor presidente, a mesa diretora e demais vereadores. O senhor presidente, eu venho essa noite a essa tribuna para falar sobre a iluminação ali que foi um requerimento ao qual fiz ao executivo para falar se era de responsabilidade da empresa Eixo, ali do bairro Atlântida, a iluminação pública ali da viária. Aí o senhor prefeito respondeu aqui, até com foto, que a parte que eu pedi, sim, pertence a Eixo, mas eu estou falando daquele trajeto que dá um pouco mais de 1 quilômetro, que vai até o distrito, porque ali de madrugada é escuro, à noite é escuro, então há necessidade da iluminação pública ali, porque são pessoas que vão ali para a rodovia, outros vão para trabalho, outros vão esperar o ônibus de trabalho ali no ponto de ônibus e tem que andar naquele escuro. Então, é uma necessidade. Então, pelo que o senhor prefeito respondeu aqui, a área que ele mandou a foto aqui é a área da rodovia. A área da rodovia é da Eixo mesmo, senhor prefeito. Então, eu estou pedindo a iluminação pública ali, que vai do Trevo até o distrito, o bairro de Atlântida, conhecido como bairro Alto Íris, tá, senhor prefeito? Então, fica essa observação. E a outra observação, senhor presidente, nesta noite, sobre indicação já feita e agora fiz requerimento para saber se há algum estudo referente, tanto eu como dos demais vereadores aqui, já teve reclamações sobre o transporte escolar, a quentura, na época, que agora já está refrescando, mas o calor intenso, crianças passando mal, crianças até desmaiando, porque a abertura dos vidros do ônibus escolar é uma abertura mínima para a criança não apanhar a cabeça para o lado de fora, né? Então, mas aí há uma necessidade de ar-condicionado. E é possível isso. Então, na resposta do senhor prefeito aqui, que os estudos para a instalação de ar-condicionado nos veículos municipais utilizados para fim do transporte escolar é um intento da administração pública, tendo em vista seus benefícios e bem-estar ao motorista e aos estudantes,
que utiliza o transporte escolar, que será realizado em momento oportuno. Então, senhor prefeito Wilson Froy Júnior, o momento oportuno já é agora. Vamos deixar chegar o calor, né? Outubro, novembro, dezembro, aquele quinturão, e as crianças novamente passando mal. Então, o momento oportuno é agora. Igual aos demais veículos que necessitam de ser feitas as manutenções do ar-condicionado. Porque ter ar é importante, mas tem que fazer manutenção. O que adianta ter ar no veículo e o ar não funcionar? Então, senhor prefeito, fica a observação, já que respondeu aqui que tem um intento e que já será realizado no momento oportuno, então já vai se preparando, porque passa essa época fresca, mas o calor vem. Então é só essas duas observação, senhor presidente, eu agradeço essa noite e eu peço aos demais vereadores que nos ajudem, vamos continuar cobrando esse ar-condicionado e que é de grande valia, né? Uma boa noite a todos, que Deus abençoe. As palavras do vereador ficarão com saneata, a palavra continua livre para quem quiser fazer uso, com a palavra o vereador Tiago Ribeiro. Aqui mesmo. Boa noite, população floridense, senhores vereadores. É uma gratidão imensa novamente estar aqui hoje junto com vocês. Desde já, que Deus abençoe o povo floridense. Eu queria fazer um agradecimento especial à primeira-dama do município pelas festividades que teve da festinha junina, junto com as diretoras de escola, com os funcionários, que realizou uma festividade e também beneficiou as entidades do município e deixou as portas abertas para quem quisesse participar. Meus parabéns, foi muito bem organizado, todos os servidores abraçou a causa e foi uma festividade muito bonita. Agora eu também vou um pouquinho em defesa e depois vou fazer uma pequena crítica. O Roselino, a sua grama, ela já estava com problema antes da festividade. Eu estive lá, tanto que eu comentei com você, estava com problema antes da festividade. Eu acredito que o procedimento foi feito errado. Qual que é um procedimento para fazer um gramado de futebol? Gramado de futebol tem que ser feito com placas de grama. Placa de um por um ou rolo de grama. Não pode ser feito com tufão. Grama de futebol é feito com placas. Esse seria o procedimento correto para fazer um gramado de futebol. Foi por isso que quando foi para fazer lá no Indaiá, os caras não aceitou. Eu fiquei morgado, os caras falaram, não, você vai danificar o nosso gramado. E aí eu concordei com eles, falei, é verdade. Porque se for apanhar de tufão em tufão, você não tem igualação de terreno e não tem um gramado de futebol que possa ter modalidade esportiva. Então esse foi o procedimento. Então eu também gostaria que fosse feito um procedimento correto ali, se for ter modalidade esportiva. Continuando, gostaria, em nome do secretário Luizinho, do Chapecó, Secretaria de Esporte e Cultura, parabéns pela organização, pela oportunidade. Policiamento, Sargento Aquino, sempre abraça as festas do município, abraça a segurança do município, coloca o nome, a coragem. Muito obrigado, Sargento. Toda a equipe que ajudou, de brigadista, segurança e de todos os funcionários. Muito obrigado pela nossa festa aí. A equipe de limpeza do município, que conseguiu terminar a coleta aí, tanto nos bairros, então muito obrigado também aos funcionários e junto com o secretário Marcelinho, que ajudou nesse trabalho aí. Gostaria também de falar sobre a pintura do estádio, uma emenda aí também com parceria com o Roselino, foi feita a pintura lá do estádio de futebol, ficou muito legal, está ficando muito legal, o nosso estádio é legalizado, então a gente já está tentando renovação novamente para atividades esportivas. Agora eu queria falar uma boa notícia, a emenda nossa de R$100 mil para Santa Casa Municipal, através, junto com o deputado, já está sendo gasta. Conversei com o secretário me procurou na festinha junina e falou, Thiago, o dinheiro já está sendo gasto, já está sendo aplicado para a população floridense. Então, obrigado aí ao deputado, ao apoio do governo do estado. Então, R$100 mil está sendo gasto na Santa Casa, aí fica a critério do diretório, do presidente da Santa Casa, lá do provedor, que está fazendo as melhorias que precisa ser feito, ou até mesmo equipamentos ou o que precisar. Indicação verbal, que a Marli gosta muito, então não posso deixar de pedir.
Queria falar com a gente, em contato com os secretários responsáveis, com o prefeito municipal, com o chefe de gabinete, uma indicação que foi feita há 2 anos atrás e que essa semana a gente voltou a bater em cima, junto com o professor Rafael, que é o quê? A melhoria no lavador de veículo, a coleta daquela água que está transitando naquela rua, fazer uma caixa para estar jogando no esgoto e a gente tirar aquela água da rua lá que está feia. Então, já tive a palavra que vai ser feita essa melhoria, então já vou aguardar e cobrar futuramente. Então fica também o pedido, já que vai fazer a melhoria no lavador municipal, vamos terminar o muro. O muro de fundo do almoxarifado municipal precisa ser terminado. Foi feito a parte do arrimo, mas precisa ser terminado aquele muro. E também não posso deixar de ressaltar que algumas melhorias no almoxarifado foi feito, senhores vereadores. Na cozinha foi feita manutenção e pintura, na guarita municipal foi feita reforma e agora foi feito o cobrimento da guarita municipal. Então foi feito melhorias aí. Parabéns ao setor de obras também. E já também peço essas outras melhorias para cada vez mais a gente deixar o almoxarifado legalzinho para o município. Queria pedir novamente manutenção das academias ao ar livre do município. Que a gente possa fazer uma manutenção, levar um serralheiro, fazer as manutenções dos equipamentos danificados e também dos parquinhos infantis que estão danificados. Lá no Indaiá eu visitei, fiz algumas filmagens, foto, também está danificado. Então eu já peço a melhoria do parque e também das academias do município. Fica aqui também mais um pedido que a gente precisa, senhores vereadores, levar um pouco de lazer para o Jardim Bela Vista. A gente já cobrou um centro comunitário, um parquinho, uma academia legal lá, mas a gente precisa levar lazer para aquela comunidade. Então, que a Prefeitura Municipal possa atender a demanda do Jardim Bela Vista. Ou com um centro de lazer lá, um pequeno salão para a comunidade, ou até mesmo um parque infantil. A gente precisa levar lazer para essa comunidade da nossa cidade. Eu também queria falar agora sobre a emenda dos prédios públicos, novamente pedindo celeridade nas pinturas dos prédios públicos, já tem emenda impositiva para isso, creche municipal, da creche do Indaiá do Aguapeí, da escola, como do postinho do Alto Íris, tem uma emenda de nossa autoria. Então, eu já peço novamente, parceria minha do vereador Magrão, para que seja feito o mais rápido possível as melhorias desse prédio público. E também a alambrada do cemitério municipal e o alambrado do Indaiá, que o secretário falou que já ia me mandar para a licitação, então eu estou aguardando isso aí. Não posso deixar de reforçar que hoje uma funcionária me perguntou novamente do ar-condicionado da creche municipal, então venho aqui novamente pedir à Secretaria de Educação dê encaminhamento, dê andamento ao sistema de ar-condicionado para a creche municipal. Nesse momento a gente não está precisando, mas o calor, o verão vai chegar e a gente precisa muito disso aí. Senhores, eu gostaria de fazer um pedido também agora à Secretaria de Licitação, que é manutenção da frota municipal. A gente tem alguns veículos parados lá na nossa oficina mecânica, a gente precisa da celeridade nisso, principalmente no caminhão de coleta de lixo, O mais rápido preciso. A gente precisa fazer a manutenção da frota municipal. Os veículos que não têm condições de rodar, manda faz um leilão, vende, renova a frota que seja preciso. Tem uma emenda para a reforma da van do Indaiá, eu estou aguardando. O certo era a gente conseguir uma van nova, mas até não conseguir, que faça a manutenção, a funilaria, que faça o que tiver que fazer na van do Indaiá do Aguapeí. Mas precisa também deixar aquela van legalzinha, porque as outras estão em boa condição. Então, eu queria agora, em nome de alguns secretários, fazer um pedido muito importante ao servidor público de Flórida Paulista. Muitas vezes a gente vem aqui cobrar muitos direitos dos servidores. Reajuste, ticket de alimentação, a gente precisa melhorias para o servidor. E alguns secretários me procurou e falou: Thiago, está muito difícil de lidar com o servidor público. Está muito difícil da gente cobrar, pedir que o servidor atenda as demandas públicas. Então, eu espero, eu não acreditei tanto nisso, mas eu espero que nós, servidores de Flórida Paulista, possamos abraçar o município de Flórida Paulista com amor, com carinho. Porque eu sempre digo, a gente não fornece produto, a gente não fornece
um bem em si, mas a gente fornece para a população serviço, e serviço de qualidade. Então, nós, servidor, temos que oferecer para a população de Flórida Paulista, aquela população que paga nossos tributos, serviço de qualidade. Principalmente atendendo o artigo 37 da Constituição Federal de 1988, a administração pública, direta e indireta, reger-se-á pelos seguintes princípios: legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Nós, servidores, temos que atender os princípios da administração municipal. Muitas vezes a gente cobra o secretário, o prefeito municipal, e muitas vezes a gente deixa a desejar como servidor público. Então, nós, servidores, temos que, sim, atender às demandas do povo floridense. É as demandas da educação, é as demandas da saúde, da assistência, do setor de obras. Nós, servidores públicos, estamos aqui para atender Flórida Paulista. Servidor, conte com o meu apoio sempre para lutar por vocês. Mas também eu estou aqui pedindo, como vereador do nosso município, ajude o secretário, o prefeito a tocar esse município. Tá bom? Muito obrigado, senhores vereadores. Muito obrigado, população floridense. Um grande abraço. As palavras do vereador ficarão constando em ata. A palavra continua ali para quem quiser fazer o uso. Com a palavra, o vereador Rafael. Boa noite a todos. Primeiramente, eu quero aqui dar meus parabéns para a Polícia Militar, do Sargento Aquino, pelo belíssimo trabalho que vem desenvolvendo aqui no município. É um trabalho de qualidade da Polícia Militar, que defende sempre a população e sempre pode contar com o meu apoio. No dia 6/6 foi a formatura do ProERD, e que festa bonita, ensinando para a molecada para fugir das drogas. Lá onde que a molecada recebeu a Polícia Militar com muito amor, com muito carinho. Então quero agradecer a Polícia Militar, junto com o Otaviano também, que proporcionou esse evento maravilhoso no dia 6. Em nome dos vereadores, estava representado a presidente, justifiquei todos, né, que não puderam estar lá. A vereadora Priscila estava presente, né, Priscila? Você pode falar um pouco também como o evento foi bem aproveitoso, certo? Uma parte agora que eu quero destacar, a reforma dos prédios, o Thiago também já destacou algo. Só falo para todo mundo que a gente tem que cuidar, tem que fazer a reforma. Igual mesmo também as pessoas cobram que a gente tem que fazer na câmara aqui, uma pintura. Nós vamos fazer, se Deus quiser. Só que tem prédio que é reformado aqui no município e não é usado. Por exemplo, o prédio que eu vou... Essa foto que vocês vão ver aí no telão, que é a foto da fisioterapia na Avenida São Paulo. Ficou lindo, cara. Daí foi uma emenda impositiva que nós fizemos aqui com alguns vereadores. Só que pergunta se o utilizam. Não estão utilizando. Está utilizando uma casa aqui embaixo e praticamente é abandonado. Não serve para ser fisioterapia. Não serve para ser a sede da fisioterapia. Então quer dizer, não utilizando esse prédio, é a mesma coisa você comprar um carro zero quilômetro, você não tirar ele da garagem porque você não quer sujar ele, não quer estragar. Olha a pouca vergonha, como que o prédio ficou bonito. Agora, até quando vai ser isso? Por quê que eu estou falando? A licitação, nobres vereadores, ela foi feita no dia 16/11/2023. Foi a licitação. Aí, o valor que foi pago nesse prédio da reforma, R$136.160. Então, quer dizer, não poderia estar sem utilização. Fazendo pessoas aqui com necessidade, às vezes, especial, cadeirante, não tendo rampa de acessibilidade, os profissionais não conseguem exercer a sua função com qualidade e tem um prédio aí abandonado. Abandonado e novo. É a maior tristeza que eu fui fazer essa visita e falaram pra gente por que que não está funcionando, por que que não funciona? Porque não compraram os móveis. Essa é a justificativa. Só que aí a gente entra, por exemplo, falta comprar os móveis. A gente entra lá no setor lá, se vai comprar ou não, quando vai ser comprado? Vai esperar o Papai Noel chegar para inaugurar junto com o Papai Noel? Vai descer de cima do telhado, fazer aquela festa toda do Papai Noel? Não funciona, não pode funcionar dessa forma. Infelizmente, nós temos isso aqui no nosso município. Segunda situação também. Aí tem um prédio aqui em Flórida Paulista que eu sempre me perguntei para que aquele prédio serve. Desde o primeiro mandato, do primeiro ano que eu entrei aqui no município,
Eu me perguntava para que serve esse prédio lá dentro do parquinho de diversão do município de Florianópolis da Paulista, que eu sempre vejo ele fechado. O prédio. Aí eu sempre perguntei por que serve. É um prédio que aparentemente ninguém utiliza aquele prédio. E por incrível que pareça, foi feita uma reforma nesse prédio. Ué, mas se não utiliza, pra que eu vou fazer uma reforma? Ah, e outra coisa, aí é a Academia da Saúde. Não utiliza. A não ser se começar a utilizar amanhã. Mas não utiliza esse prédio. Aí, fizeram uma licitação no ano passado, no dia 6/6/2023. Pessoal, tudo que eu falo é documentado. Quem quiser entrar no portal Transparência, tá lá. Olha aí, ó. Beleza. Ah, mas gastou pouco. Gastou pouco o quê? Foram R$ 162.983. E para esquecer, 79 centavos. Que foi pago, saíram dos cofres públicos para ficar aí. O que vai acontecer com esse prédio aí daqui a pouco? Novamente vai alguém falar assim, precisa de pintura, vamos pintar o prédio. E não vai utilizar. Infelizmente. E dentro ainda do parquinho ainda, para vocês verem como que é o descaso da situação aqui no nosso município, como que é a lerdeza, porque palavra que eu já tô cheio de tanta gente fala palavra, falar que vai fazer, que não vai fazer isso, vai fazer aquilo, e até agora eu não vejo. Por exemplo, dentro do parquinho nós temos o muro, que caiu, já não é de hoje, não caiu ontem esse muro não. Pode ver que já tá dando, os matos já tá dominando essa parte, daqui a pouco a família dos sapos começa a fazer ninho, família dos escorpiões começa a fazer parte desse muro aí, ó. Tá caído faz um par de tempo. O parquinho de diversão ficou uns par de tempo fechado por causa desse muro. Não é só o muro da Mocherifado, nobre vereador Thiago. Que aquele muro é uma vergonha da Mocherifado. Que a conversa é que não concluíram aquele muro por causa que é questão política. Não sei se é verdade também. Agora vai falar pra mim, ah, vai fazer lá na Mocherifado que eles... Eu tô esperando pra ver também. Tô esperando mais um milagre do que isso acontecer. Então, tem que tomar muito cuidado que... com as crianças aí, quem for lá visitar, tá uma palhaçada, uma patifaria isso, tá? Não sei de quem que é culpa, se é do prefeito, se é... Enfim, alguém tem que ser responsável por isso aí, tá? Arruma o muro, não custa nada, custa um dinheirinho, mas vai lá, tem pedreiro, arruma um negócio, meu. Não custa nada, criança tá indo lá sempre. Enfim, outra situação, Priscila, que também a gente sempre tá batendo em cima, é sobre o plano de carreira dos professores. O plano de carreira dos professores, eles estão prometeram para a gente desde o primeiro dia do nosso mandato aqui. Prometeram que ia fazer o plano de carreira e até agora está acabando o nosso mandato, está acabando o 8º ano do prefeito e até agora nada desse plano de carreira aqui na Câmara Municipal. Beleza, vou lá na prefeitura e vou cobrar. Falaram que não, já está quase pronto. Está quase pronto. Mas nada. Nada, esse quase pronto. Ô gato, a sua grama você pode ter certeza que lá o povo tá pensando que é campo de arena também. Porque lá, vamos ver até quando vai resolver aquilo lá também, aquela situação. Tem que ser resolvido. Então, acelera o plano de carreira dos professores. Prometeu, o prefeito Wilson Froy Júnior prometeu para mim também que ia pensar, ia desenvolver um plano de carreira das ADIs aqui no nosso município. E até agora nada também. É igual peixe, nada. E ainda falam que tá bom. Sei que lugar que está bom. Mas fazer o quê? E aí na sessão passada, nós falando de saúde e tudo, aí uma pessoa me questionou de uma situação. Que a Santa Casa, ela recebe bastante pacientes para fazer inalação. E a pessoa falou, Rafael, sabe por que eu venho aqui, que eu vou na Santa Casa fazer inalação? Porque lá no posto de saúde, perto do estádio, do veterano, lá o equipamento está quebrado faz dias, meses, que está quebrado esse aparelho. E deve ser coisa mínima para consertar, de repente uma pecinha, alguém que for lá curioso, arruma. Eu até tirei foto do menino aí, ó. Não é tão velho, é novo. Olha o menininho aí, ó. Para vocês darem uma olhada. E está quebrado, Ricardo. Aí a gente quer falar assim, como que vai fazer? Você não consegue arrumar um aparelho de inalação? Como que vai conquistar o mundo? Difícil, hein, companheiro? Então, infelizmente, é o que a gente vê aqui em Flórida Paulista. Uma reivindicação que eu quero fazer também no nosso município é o salário dos conselheiros tutelares aqui do nosso município. Por quê? Sabe quanto que ganha um conselheiro? R$ 1.200.
R$ 1.200. E vou falar outra. Flora Rica paga R$ 1.600. Olha o tamanho do município. Será que não daria para aproveitar, tentar fazer alguma coisa para esses conselheiros? O pessoal sabe que todo mundo fala, ser conselheiro é fácil, só andar de carro. Seja conselheiro para vocês verem. Vai numa sala de aula para você ver o que nós temos que enfrentar, né, Priscila? Não é só aluno, não é só os menores, mas a gente tem a dificuldade de com os pais também. E pagar R$ 1.200, quer dizer, aí a gente tem que rever a situação. Pessoal, ser político, na minha visão, a pessoa não quer ter dor de cabeça, ser político. Eu poderia estar aqui nesse momento, estar em casa, assistindo a novela das sete. Aí eu não ia ter dor de cabeça nenhum. Quem escolheu o nobre vereador Gato do Ovo, que eu falo carinhosamente? Quem escolheu ser vereador foi eu. Ninguém colocou uma faca no meu pescoço e falou, você vai ser vereador. E eu escolhi isso. E as pessoas confiaram no meu trabalho. E eu não posso chegar aqui e falar, não dá pra fazer. Vocês que estão saindo pra vereador, pra prefeito, não vai com essa conversinha que não dá pra fazer, não. Tem que dar, sim. Se vocês prometem, tem que fazer, então. O que a gente quer é que a população, beleza, estou lá em casa, as pessoas cobram a gente, não quer ter dor de cabeça, não saia para a próxima eleição, não queira ser vereador, não queira ser prefeito. Ah, mas ganha pouco, que não sei o que lá. Então você está sabendo que o currículo que você está mandando para vereador é esse valor. Você sabe que para prefeito é o mesmo valor. Então, se você acha que é pouco, fala, ó, na próxima política eu não vou entrar porque eu acho que é pouco, vou arrumar outra coisa para fazer da vida. Porque a gente não pode pensar dessa forma. A política está aí. Ela é para ser feito. Político, sim. A gente não pode ter amor por político, mas sim cobrar político. É lógico que não ficar pedindo também, né? Porque tem um povo aí que acha que a gente tem que pagar água, luz, telefone, compra, cesta básica. A política não é isso, na minha visão. Não é isso a política. A política, Ricardo, como a gente sempre conversa, a política é para ajudar a população fazendo leis, buscando o que é certo. E não, se quem quiser ficar bravo comigo, eu vou ajudar quem que eu acho que tem que ajudar, porque tem muita gente que é malandro também, né, pessoal? Vamos lá. Então, assim, sabe que tá chegando aí. Tá pouco o salário? Fica na sua casa, então, assistindo Novela das Sete, filme do Batman, enfim. Porque isso aqui não pode ser pra fraco, isso aqui é pra forte. É isso, são minhas palavras. Então, não tem como eu falar que não dá. Tem que dar, sim. Tem que dar. Muito obrigado. Agradeço a todos. As palavras do vereador ficarão constando em ata. Palavra continua livre para quem quiser fazer o uso. Ninguém mais desejando fazer o uso da tribuna. Passamos à matéria da ordem do dia. Na ordem do dia temos projeto de lei complementar de número 1/24, de iniciativa da mesa diretora, que revoga disposições legais atinentes aos empregos públicos do Poder Legislativo. Procederemos à leitura das certidões, despacho e pareceres das comissões competentes. Processo número 15/2024, projeto de lei complementar número 1 de 10 de maio de 2024. Certidão, certifico para devido fins nessa data haver encaminhado o projeto de lei complementar à procuradora jurídica para emissão de parecer. Secretaria 14 de maio de 2024, José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo. Parecer jurídico legislativo número 14/2024. Assunto, revoga disposições legais atinente aos empregos públicos relacionados ao quadro da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Relatório, a mesa da Câmara Municipal de Flórida Paulista, na data de 10 de maio de 2024, número 1/2024. Que revoga disposições legais atinentes aos empregos públicos relacionados ao quadro da Câmara Municipal de Flórida Paulista, sendo o projeto do procedimento de justificativa e ali constando ser necessária tal aprovação em razão de vigência da Lei Complementar nº 108, de 21 de março de 2024, que dispõe sobre o Estatuto dos Servidores Públicos do Município de Flórida Paulista. Em que pese o teor da espécie legislativa em análise, a mesma versa sobre a revogação de inúmeras legislações quanto ao tratamento ao longo do tempo dos empregos públicos afetos ao Poder Legislativo. O referido projeto foi lido em plenário no dia 13 de maio de 2024, sessão ordinária, e consoante norma legal fora remetida a esta procuradora jurídica para emissão de parecer. É o relatório.
condições de admissibilidade. No que tange à matéria legislativa contida no projeto de lei e análise, esse dispõe sobre o objeto de interesse local, portanto, de competência municipal, encontrando amparo no artigo 30, inciso 1 da Constituição Federal, além do artigo 22, inciso 8 da Lei Orgânica do Município de Flórida Paulista, que dispõe in verbis. Artigo 22. A Câmara Municipal, observando o disposto nesta Lei Orgânica, compete elaborar o seu regimento interno, dispondo sobre a sua organização política e provimento de cargos e serviços, e especialmente sobre 8. Todo e qualquer assunto de sua administração interna. Dessarte, o artigo 37, inciso 10 da Constituição Federal, ao tratar do assunto, principiou que: artigo 37. A administração pública direta e indireta de qualquer dos poderes da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios obedecerá aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, eficiência e também ao seguinte: 10. A remuneração dos servidores públicos e o subsídio de que se trata o parágrafo 4º, artigo 39, somente poderão ser fixados ou alterados por lei específica, observada a iniciativa privativa em cada caso, assegurada a revisão geral anual, sempre na mesma data, sem distinção de índices. Nesse diapasão, o projeto de lei em análise adequa aos requisitos legais pertinentes, não havendo opção de lei complementar número 1, 2024, apresentado pela mesa diretora da Câmara Municipal de Flórida Paulista, uma vez que cumpridas as exigências legais, especialmente para as previstas no artigo 80 do Regimento Interno, tendo-se pronunciar sobre o projeto as comissões de Justiça e Redação, Finanças e Justiça Urbana, Ambiente e Administração Pública. Diante do exposto, essa procuradora jurídica opina pelo conhecimento do projeto de lei complementar de iniciativa do Poder Legislativo número 1, de 10 de maio de 2024, por inexistência de irregularidades. Flórida Paulista, 14 de maio de 2024. Mayla Furlanete Oliveira, procuradora jurídica. Certidão. Certifico para devidos fins que o projeto de lei complementar número 1 esteve em pauta por 15 dias. Secretaria, 6 de junho de 2024. José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo. Despacho. Diante do teor a parecer jurídico, entendo não haver ofensa aos termos do artigo 80 do Regimento Interno. Admito a proposição revogada às disposições legais atenientes aos empregos públicos, relacionado no quadro da Câmara Municipal de Flórida Paulista, em cumprimento ao disposto no artigo 39, parágrafo 1º do artigo 91 do Regimento Interno, distribui esse processo à Comissão de Justiça e de Redação para análise do objeto de sua competência. De Ciência, Sala da Presidência, Oscar Rodrigues de Freitas, 6 de junho de 2024. Rafael Gonçalves dos Santos, presidente. Comissão de Justiça e de Redação, parecer número 37/2024. Relatório. A mesa diretora da Câmara Municipal, em data de 10 de maio, apresentou para exame dessa casa o projeto de lei complementar número 1, que revoga disposições legais atenientes aos empregos públicos relacionado ao quadro da Câmara Municipal de Flórida Paulista. O referido projeto foi lido em reunião ordinária ocorrida no dia 13 de maio do ocorrente. Opinou a procuradora jurídica pelo conhecimento do projeto de lei complementar por inexistência de irregularidades. É o relatório. Voto o relator. Esse relator é a favor da aprovação total do projeto em análise, quando os aspectos legal, constitucional e regimental está formalmente em ordem. João Batista Freschi, relator. Decisão da comissão. O voto relator foi lido e discutido, tendo os vereadores Hermano Mota da Silva e José Ricardo David de Oliveira acompanhado favoravelmente o voto relator. Hermano Mota da Silva e José Ricardo David de Oliveira. Conclusão. Aprovado o voto relator, adoto como parecer da comissão. Faço disposto no parágrafo 1º do artigo 39 do Regimento Interno, encaminho esse processo para exame da Política Urbana, Meio Ambiente e Administração Pública. Sala das Comissões, 10 de junho de 2024. José Ricardo David de Oliveira, presidente.
Comissão de Política Urbana, Meio Ambiente e Administração Pública. Parecer número 38/2024. Relatório. A mesa diretora da Câmara Municipal, em data de 10 de fevereiro, apresentou para exame desta Casa o projeto de lei complementar número 1, que revoga disposições legais atendentes aos empregos públicos, relacionado ao quadro da Câmara Municipal de Flórida Paulista. O referido projeto foi lido em reunião ordinária ocorrida no dia 13 de maio do corrente. Opinou a procuradora jurídica pelo conhecimento do projeto de lei complementar, por inexistência de irregularidades. É o relatório. Voto relator. Este relator é a favor da aprovação total do projeto em análise. Quanto aos aspectos administrativos, nada temos a opor. José Ricardo David de Oliveira, relator. Decisão da comissão. O voto do relator foi lido e discutido, tendo os vereadores Roselino Alves de Souza e Ailton Filete Gouveia acompanhado favoravelmente o voto do relator, Roselino Alves de Souza e Ailton Filete Gouveia. Conclusão. Aprovado o voto do relator, adoto como parecer da comissão. Faço disposto para o primeiro artigo 39 do regimento interno. Encaminho esse processo para exame da Comissão de Finanças, Orçamento e de Economia. Sala das Comissões, 10 de junho de 2024. Ailton Filete Gouveia, presidente. Comissão de Finanças, Orçamento e de Economia. Parecer número 39/2024. Relatório. A mesa diretora da Câmara Municipal, em data de 10 de maio, apresentou para exame dessa Casa o projeto de lei complementar número 1, que revoga as disposições legais atenientes aos empregos públicos relacionados ao quadro da Câmara Municipal de Flórida Paulista. O referido projeto foi lido em reunião ordinária ocorrida no dia 19 de fevereiro do corrente. Opinou a procuradora jurídica pelo conhecimento do projeto de lei complementar, por inexistência de irregularidades. É o relatório. Voto relator. Este relator é a favor da aprovação total do projeto. Quanto aos aspectos financeiros e orçamentários, nada temos a opor. Roselino Alves de Souza, relator. Decisão da comissão. O voto relator foi lido, discutindo, tendo os vereadores José Donizete Gorlandi e Tiago Ribeiro de Souza acompanhado favoravelmente o voto relator. José Donizete Gorlandi e Tiago Ribeiro de Souza. Conclusão. Aprovado o voto relator, adoto como parecer da comissão. Sala das Comissões, 10 de junho de 2024. Tiago Ribeiro de Souza, presidente. Coloco o referido projeto em discussão. Ninguém se manifestando, coloco em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Considero o mesmo aprovado e será encaminhado ao prefeito para a devida sanção. Projeto de resolução número 02/24 de iniciativa da mesa diretora, que dispõe sobre reestruturação e organização do sistema funcional do quadro dos servidores do Poder Legislativo. Procederemos à leitura das certidões, despacho para serem das comissões competentes. Processo 16/2024, projeto de lei de resolução número 2, de 10 de maio de 2024. Certidão, certifico para os devidos fins, nesta data haver encaminhado o projeto de resolução à procuradora jurídica para emissão de parecer, José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo. Parecer jurídico legislativo número 15, processo legislativo 16/2024, assunto, dispõe sobre a remuneração e organização do sistema funcional e do quadro de servidores e institutos. O plano de cargos do Poder Legislativo do município de Flórida Paulista. Relatório. A mesa da Câmara Municipal de Flórida Paulista, na data de 10 de maio de 2024, apresentou para exame o projeto de resolução de iniciativa da mesa diretora. Número 2, de 10 de maio de 2024, que dispõe sobre a reestruturação e organização do sistema funcional do quadro de servidores, institui o plano de cargos do Poder Legislativo do município de Flórida Paulista, em que pesa o teor em espécie legislativa em análise à mesma versa sobre a reestruturação dos cargos do Poder Legislativo, especialmente em virtude da entrada em vigor da Lei Complementar número 108/2021 de março de 2024. Estatuto dos Servidores Públicos do Município de Flórida Paulista. Referido projeto foi lido em plenário no dia 13 de maio de 2024, sessão ordinária, e consoante norma legal, fora remetido a esta procuradora jurídica para emissão de parecer. É o relatório. Condição de admissibilidade no que tange a matéria legislativa contida no projeto de lei em análise. Este dispõe sobre objeto de interesse local, portanto, em competência municipal, encontrando amparo no artigo 30 do inciso 1º da Constituição Federal, além do artigo 22 do inciso
inciso 8º da Lei Orgânica do Município de Florida Paulista, artigo inciso 1, alínea B do Regimento Interno da Edilidade Floridense, normas que dispõem verbos. A Lei Orgânica Municipal, artigo 22, a Câmara Municipal, observando disposto nessa lei orgânica, compete elaborar seu regimento interno, dispondo sobre sua organização política, provimento de cargos e serviços, especialmente sobre todo e qualquer assunto de sua administração interna. Regimento interno, artigo 5º, compete à mesa, além das atribuições consignadas na Lei Orgânica do Município, a direção dos trabalhos legislativos, dos serviços administrativos da Câmara Municipal, em especialmente na parte legislativa, apresentar o projeto de resolução sobre a Secretaria da Câmara Municipal e dar parecer sobre as emendas. Ademais, necessário pontuar que, embora estejamos menos de 180 dias do período eleitoral, o TSE, ao enfrentar a situação análoga, ou seja, analisar a legalidade quanto à apresentação do projeto normativo de que trate a reestruturação da carreiras do período chancelou, eleições 2016, conduta vedada, artigo 77, 7º da Lei das Eleições, revisão geral de remuneração dos servidores públicos acima da recomposição do poder aquisitivo em moeda. Por fim, pontuo que, embora a redação atual da Lei Orgânica Municipal, em especial o artigo 28, elenque com norma adequada à lei sentido estrito para a criação de cargos e serviços da Câmara, o TJ São Paulo tem entendido reiteradamente que norma vital, hábil a tanto a resolução consoante comprova emenda a julgamento abaixo colecionada, ação civil pública, criação de cargos legislativo municipal por resolução, possibilidade e necessidade de lei para fixar respectiva remuneração. Sendo necessário, portanto, após a criação dos cargos por meio de resolução e que posteriormente seja realizada a fixação da remuneração desses cargos por meio de lei em sentido estrito, com participação ou sanção do chefe do executivo. Nessa diapação, o projeto de resolução em análise adequa seus requisitos legais pertinentes, não havendo óbice ao seu conhecimento. Uma vez cumpridas as exigências legais, especialmente aquelas previstas no artigo 80 do Regimento Interno, devendo se pronunciar sobre o projeto normativo as comissões de Justiça, de Redação, de Finanças, Orçamento, Economia e de Política Urbana e de Meio Ambiente e Administração Pública. Conclusão, diante do exposto, essa procuradora jurídica opina pelo conhecimento do projeto complementar de iniciativa do Poder Legislativo. Não é projeto de resolução. Projeto de resolução de iniciativa do Poder Legislativo, número 1, de 10 de maio de 2024, por inexistência de irregularidades quanto aos aspectos formais, materiais, Flórida Paulista, 14 de maio de 2024. Maila Furlanete Oliveira, procuradora jurídica. Projeto de resolução número 2, de 10 de maio de 2024, assunto, dispõe sobre a remuneração e organização do sistema funcional dos quadros de servidores do Poder Legislativo. Certidão, certifico para os devidos fins que o projeto de resolução número 2 esteve em pauta por 15 dias. José Leocádio Aves, diretor administrativo. Processo número 16/2024, projeto de resolução número 2 de 10 de maio de 2024. Despacho. Diante do teor parecer jurídico, entendo não haver ofensa aos termos do artigo 80 do Regimento Interno. Admito a proposição que dispõe sobre reestruturação, organização do sistema funcional e quadro dos servidores, institui o plano de cargos do Poder Legislativo do município de Flórida Paulista. Em cumprimento ao disposto no artigo 39, parágrafo 1º do artigo 91 do Regimento Interno, distribua esse processo para a Comissão de Justiça, Redação, para análise do objeto de sua competência. De ciência, sala da presidência, Oscar Rodrigues de Freitas, número 6 de junho de 2024, Rafael Gonçalves Santos, presidente. Processo número 16. Assunto. Dispõe sobre a reestruturação e organização do sistema funcional do quadro servidores do Poder Legislativo. Comissão de Justiça e Redação, parecer número 40/2024. Relatório. A mesa diretora da Câmara Municipal, em data de 10 de maio, apresentou para exame desta casa o projeto de resolução número 2, que dispõe sobre a reestruturação e organização do sistema funcional e do quadro servidores, institui o plano de cargos do Poder Legislativo do município de Flórida Paulista. Referido projeto foi lido em reunião ordinária. Área. Opinou procuradora jurídica pelo conhecimento do projeto por inexistência de irregularidades quanto aos aspectos formais e materiais. É o relatório, o voto do relator. Este relator é a favor da aprovação total do projeto em análise quanto aos aspectos legal, constitucional, regimental. Está formalmente em ordem. João Batista Fleschi, relator.
Decisão da comissão. Voto do relator foi lido, discutido, tendo os vereadores Hermano Mota da Silva, José Ricardo David Oliveira acompanhado favoravelmente o voto do relator Hermano Mota da Silva, José Ricardo David Oliveira. Conclusão. Aprovado o voto do relator, adoto como parecer da comissão, faço disposto para o parágrafo 1º do artigo 39 do regimento interno. Encaminho esse processo para exames da política urbana, meio ambiente e administração pública. Sala das comissões, 10 de junho de 2024. José Ricardo David Oliveira, presidente. Processo número 16/2024, assunto, dispõe sobre a estruturação e organização do sistema funcional do quadro de servidores do Poder Legislativo. Comissão de Política Urbana, Meio Ambiente e Administração Pública, parecer número 41. Relatório. A mesa diretora da Câmara Municipal, em 10 de fevereiro, apresentou para exame desta casa projeto de resolução número 2, que dispõe sobre a reestruturação e organização do sistema funcional e do quadro dos servidores, institui o plano de cargos do Poder Legislativo do município de Flórida Paulista. Referido projeto foi lido em reunião ordinária ocorrida no dia 13 de maio do corrente. Opinou procuradora jurídica pelo conhecimento do projeto por inexistência de irregularidades quanto aos aspectos formais e materiais. É o relatório. Voto do relator. Este relator é a favor da aprovação total do projeto em análise. Quanto a aspectos administrativos, nada temos a opor. José Ricardo David Oliveira, relator. Decisão da comissão. O voto do relator foi lido, discutido, tendo os vereadores Roselino Alves de Souza, Ailton Filipe Gouveia, acompanhado favoravelmente o voto do relator. Roselino Alves de Souza, Ailton Filipe Gouveia. Conclusão. Aprovado o voto do relator, adoto com parecer da comissão, faço disposto para o primeiro do artigo 39 do regimento interno, caminho esse processo para exame das comissões de finanças, orçamento e economia. Sala das comissões, 10 de junho de 2024, Ailton Filipe Gouveia, presidente. Processo número 16/2024. Assunto. Dispõe sobre a reestruturação e organização do sistema funcional do quadro de servidores do Poder Legislativo. Comissão de Finanças, Orçamento e Economia. Parecer número 42/2024. A mesa diretora da Câmara Municipal, em 10 de maio, apresentou para exame desta casa o projeto de resolução número 2, que dispõe sobre a reestruturação e organização do sistema funcional do quadro de servidores, institui o plano de cargos do Poder Legislativo de Flórida Paulista. Referido projeto foi lido em reunião ordinário ocorrido no dia 19 de fevereiro do corrente. Opinou procuradora jurídica pelo conhecimento do projeto por inexistência de irregularidades quanto aos aspectos formais e materiais. É o relatório. Voto do relator. Este relator é a favor da aprovação total do projeto quanto aos aspectos financeiros, orçamentários, nada tendo a opor. Roselino Alves de Souza, relator. Decisão da comissão. Voto do relator foi lido, discutido, tendo os vereadores José Donizete Guirlande, Tiago Ribeiro de Souza, acompanhado favoravelmente o voto do relator José Donizete Guirlande, Tiago Ribeiro de Souza. Conclusão. Aprovado o voto do relator, adoto como parecer da comissão. Sala das comissões, 10 de junho de 2024. Tiago Ribeiro de Souza, presidente. Coloco o referido projeto em discussão. Ninguém se manifestando, coloco em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Considero o mesmo aprovado e será encaminhado ao presidente da casa para a devida promulgação. Projeto de lei de número 8/24, de iniciativa do senhor prefeito municipal, que autoriza a abertura de crédito adicional especial. Procederemos à leitura das certidões, despacho e pareceres das comissões competentes. Coloco o referido. Eita! Desculpa. Competentes. Processo número 17/2024. Projeto de lei número 8, de 13 de maio de 2024. Certidão. Certifico para devidos fins dessa data haver encaminhado o projeto de lei à procuradora jurídica para emissão de parecer. Secretaria, 28 de maio de 2024. José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo. Parecer jurídico legislativo número 16. De 2024, processo legislativo 17/2024, assunto dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial. Relatório. O prefeito municipal, na data de 14 de maio de 2024, por meio de ofício número 80/2024, apresentou para exame dessa casa de leis o projeto número 8 de 13 de maio de 2024, que dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial, requerendo urgência na apreciação da matéria, tendo enviado mensagem com a respectiva justificativa para o tanto. No que tange o teor normativo da espécie legislativa supracitada, esta prevê em seu artigo 1ª autorização para abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 22.100, destinado ao atendimento ao convênio
de atividade delegada, bem como consta em seu artigo 2º que o recurso para cobertura de crédito adicional suplementar constante no artigo 1º será usado no decorrente provável excesso de arrecadação, conforme disposto no artigo 43, parágrafo 1º, inciso 2 da Lei nº 4.320, de 64. Além do mais, o parágrafo único do artigo 2º do projeto de lei em testilha aduz que as alterações nas ações governamentais ficarão convalidadas e inseridas no plano plurianual do presente quadriênio e na lei de diretrizes orçamentárias do exercício atual. O referido projeto foi lido em plenário no dia 27 de maio de 2024, sessão ordinária, e consoante norma legal, fora remetida a esta procuradora jurídica para emissão de parecer. É o relatório. Condições de admissibilidade. O projeto de lei em análise versa sobre a matéria de interesse local, logo de competência municipal, encontrando amparo no artigo 30, inciso 1º da Constituição Federal, e nos artigos 6º e inciso 1, e artigo 60, inciso 3, e artigo 134, todos da lei orgânica do município, sendo a sua iniciativa exclusiva do chefe do executivo. Outro sim, especificamente sobre o que tem o tema, dispõe a Constituição Federal, em seu artigo 167, inciso 5, é que é vedada a abertura de crédito suplementar especial sem prévia autorização legislativa e sem indicação dos recursos correspondentes. Por conseguinte, havendo autorização legislativa, a indicação dos recursos correspondentes à abertura de crédito adicional suplementar, não há de que se falar em quaisquer ilegalidade nesse sentido, sendo oportuno esclarecer ainda que a abertura de crédito adicional especial se destina à despesa para as quais não haja dotação orçamentária específica, de acordo com o disposto do artigo 40, 41 e 42 da Lei nº 4.320, de 64. Logo, verificava que os requisitos previstos na legislação foram cumpridos. Nesse diapasão, não há óbice ao conhecimento do projeto de lei sob análise, uma vez que cumpridas as exigências legais, especialmente aquela prevista no artigo 80 do Regimento Interno dessa Casa de Leis, devendo pronunciar-se as comissões de Justiça e Redação, de Finanças, Orçamento e Economia, face disposto no artigo 21 do Regimento Interno. Conclusão. Diante do exposto, essa procuradora jurídica opina pela sua regular tramitação do projeto de lei número 8, de 13 de maio de 2024, faça a inexistência de irregularidades, devendo a proposição ser submetida à apreciação do plenário. Flórida Paulista, 28 de maio de 2024, Mayla Fulanete Oliveira, procuradora jurídica. Certidão. Certifico para devidos fins que o projeto de lei número 8 esteve em pauta por 5 dias. Secretaria, 6 de junho de 2024, José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo. Despacho. Diante do teor do parecer jurídico, entendo não haver ofensa aos termos do artigo 80 do Regimento Interno. Admito a proposição que dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial em cumprimento ao disposto do artigo 39, parágrafo 1º, do artigo 91 do Regimento Interno. Distribui esse processo à Comissão de Justiça e de Redação para análise do objeto de sua competência, que deverá, na sequência, remetê-lo às demais comissões pertinentes. De Ciência, Sala da Presidência, Oscar Rodrigues de Freitas, 6 de junho de 2024. Rafael Gonçalves dos Santos, presidente. Comissão de Justiça e Redação, parecer número 43 de 2024. Relatório. O prefeito municipal, em data de 14 de maio, através do ofício número 80/2024, enviou para exame desta casa o projeto de lei número 8, que dispõe sobre a autorização para abertura de crédito adicional especial. Solicitou também tramitação em regime de urgência, nos termos do artigo 43 da Lei Orgânica do Município. O referido projeto foi lido em reunião ordinária ocorrida no dia 27 de maio decorrente. Opinou a procuradora jurídica pelo conhecimento do projeto, face à inexistência de irregularidades, devendo a proposição ser submetida à apreciação do plenário. É o relatório. Voto relator. Este relator é a favor da aprovação total do projeto em análise, quando o aspecto legal, constitucional e regimental está formalmente em ordem. João Batista Freschi, relator. Decisão da comissão. O voto relator foi lido e discutindo,
tendo os vereadores Hermano Mota da Silva e José Ricardo David Oliveira acompanhado favoravelmente o voto relator. Hermano Mota da Silva e José Ricardo David Oliveira. Conclusão. Aprovado o voto relator, adoto como parecer da comissão. Faço disposto no parágrafo 1º do artigo 39 do Regimento Interno. Encaminho os processos para exame da Comissão de Finanças e Orçamento e de Economia. Sala das Comissões, 10 de junho de 2024. José Ricardo David de Oliveira, presidente. Comissão de Finanças, Orçamento e de Economia. Parecer número 44/2024. Relatório. O prefeito municipal, em data de 14 de maio, através do ofício número 80/2024, enviou para exame dessa casa o projeto de lei número 8, que dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial. Solicitou também tramitação em regime de urgência, nos termos do artigo 43 da Lei Orgânica do Município. O referido projeto foi lido em reunião ordinária, ocorrida no dia 27 de maio do ocorrente. Opinou a Procuradora Jurídica pelo conhecimento do projeto, face à inexistência de irregularidades, devendo a proposição ser submetida à apreciação do plenário. É o relatório. Voto relator. Este relator é a favor da aprovação total do projeto. Quanto aos aspectos financeiros e orçamentários, nada temos a opor. Roselino Alves de Souza, relator. Decisão da comissão. O voto relator foi lido, discutindo, tendo os vereadores José Donizete Gorlandi e Tiago Ribeiro de Souza acompanhado favoravelmente o voto relator. José Donizete Gorlandi e Tiago Ribeiro de Souza. Conclusão. Aprovado o voto relator, adoto como parecer da comissão. Sala das Comissões, 10 de junho de 2024. Tiago Ribeiro de Souza, presidente. Coloco o referido projeto em discussão. Ninguém se manifestando, coloco em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Considero o mesmo aprovado, será encaminhado ao prefeito para a devida sanção. Dia 24, nossa próxima reunião, 24/6, às 19 horas. Tá? Mais uma vez agradecer o Folha Regional pela transmissão. Nada mais havendo a tratar da presente reunião, só nos resta agradecermos a Deus e darmos a reunião por encerrada. Boa noite a todos, fiquem com Deus e até a próxima.